se tiver eleição daqui 2 anos, eu poder trabalhar, com certeza eu vou, já na verdade, eu já me candidatei, né, quando eu entrei em algum papel, perguntando se a gente quer ou não quer trabalhar na próxima, né, eu sou um voluntário, e se der, eu vou trabalhar, sim, nas eleições na próxima.